Ok, Brasil, fui convencido. Criei um canal de lives aqui no YouTube, não é? Agora todas as lives que eu achar mais legais que eu fizer lá no site roxo, vou postar neste canal Lives do Salvador. Vou postar o VOD inteiro às vezes e outras vezes vou postar. Bustar? Eu disse bustar. E outras vezes eu vou postar clipes apenas, os clipes mais engraçados, mas normalmente vou postar lives inteiras mesmo neste canal Lives do Salvador. Para quem não gosta do site roxo, vou postar lá, ok? Inscrevam-se, por favor, gente. É aqui no YouTube, não custa nada. Vocês já estão inscritos aqui. Inscrevam-se também no Lives do Salvador. Primeiro link na descrição. Vamos lá. Como é que é, pessoal? Salvador na área. Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal e hoje eu trago-vos aqui Ocean Sweet Motorcycle, a little bit psycho. Psycho mais uma vez irritando e enganando todo mundo em joguinhos online. Mano, vocês gostam muito quando o Psycho posta vídeo porque começam logo a pedir em peso para eu reagir aqui no canal. E mano, eu gosto muito do Psycho e também gosto muito de ver vocês vendo eu a vendo o Psycho. Transcendi agora. É um youtuber que eu acho muito engraçado e quando ele posta eu fico muito contente porque já sei que eu vou reagir aqui e vou dar muitas risadas. Então vamos lá ver mais um vídeo, um novo vídeo do Psycho Joga. Já sabem como é que é? Vídeo original na descrição. Deixem like lá. Deixem like aqui e inscrevam-se no canal. É só carregar num botão que não é inscrito. Deixem um bocado a tela e carreguem inscrever-se. Inscrevam-se no canal Lives do Salvador, tá bom? Que estreou hoje, gente. Vamos lá. Irritando e enganando todo mundo em joguinhos online. Psycho, 3, 2, 1, play! Se tem uma coisa que eu gosto. Opa! Se inscrevam no meu canal de vídeo todo dia aí. KK Psycho. Já tive gente pedindo para eu reagir a vídeos do KK Psycho. Eu posso reagir, gente. Eu vou reagir, ok? Eu vou reagir. Mas inscrevam-se lá no canal secundário do Psycho e no meu canal secundário também, Lives do Salvador. Vídeos de lives e de clipes e muito legal. Se tem uma coisa que eu gosto mais que é dar tapa em cabeça de careca e encher o saco dos outros. Eu saí entrando em Encheu o jogo saco aleatório, dos que tem como falar pelo microfone, e enchi o saco dos outros. Sem querer, dos mano, sem outros. querer. Sem querer o caralho, você vai queimar no fogo do inferno agora, desgraçado. Eu entrei em vários Eita, jogos pra e o que jogo nem isso, importa tanto. irmão? Então não sai do vídeo só por causa de um jogo. E eu só tô falando isso porque o primeiro jogo já é Fortnite. Marques Brownlee. Ah não, velho. Fortnite em 2021? Bruh. O seu default Quê? Quê? O seu default? Amiga, tem de ser com a boca. Você tem de falar com a boca. Não dá pra falar com o cu, não. Quê? Você é Quê? o default? Xiii! Neymar? Não, o seu default ou de skin ali? Conhece meu canal, Manuel Ketchup? Não. Manuel Ketchup. Teu nome é Neymar? Não. Por que que teu nome tá Neymar Júnior aqui pra mim? Não tá, não. Tá sim, velho. É o Neymar, mano. Me salva aí, pô, pelo amor de Deus. Tu tem canal? Não, você tem canal? Teu nome é Neymar. Nossa, o que mais irrita é os. Nossa, moleque da porra, mano. Eu não conseguia. Por isso é que não dá pra jogar Fortnite hoje em dia. É só moleque. Hã? Eu não sou Neymar. Vai, eu te adicionei. Me aceita aí o vídeo de amizade. Neymar? Não, é Vinícius! Sabe a dança? Não, Neymar não, é Vinícius! Tudo Fortnite? Eu que inventei. Mentira, foi eu! É sério, eu que inventei! Eu só queria explicar que nessa Foi hora ele eu, perguntou o nome do mano! meu canal e eu tava tentando fazer ele escrever Felipe Neto. Manuel Ketchup. Bota aí. F. E. Manuel Ketchup, bota aí. F. E. Eu sei como escreve Fortnite, pô. Tem 12 anos. Nossa! Caralho, o moleque tem 12 anos, mano. Já pode fumar, já pode beber, já pode dirigir, já pode tudo, moleque. Ô, ferido, acessa meu canal aí, acabei de começar. Vou procurar. Mano, Ketchup, você tem quantos inscritos? 33. Quantos inscritos tu tem? 33. Eu tenho 21, mano. 21? 21 inscritos. 21 é muito pouco. Tem razão. 21 e 33 é muito pouco, mano. Não, 33 é muito. 33 é mais do que 21, porra! Pouco, 33 mano. É muito é pouco, mano. Eu fiz. Eu joguei com o Neymar Jr. no Fortnite, velho. Vocês estão me subestimando. Neymar só jogaria. Como é que ele jogou com você? Nada, ele tava jogando comigo e o Vinícius. Agora é, brother, exato, velho. Aham, o Fleck, mano, o Fleck um gostoso. Mano. O youtuber das crianças, o careca bondoso. Quê? Não entendi um caralho do que o moleque falou. O careca bondoso, mano. Tu não conhece o careca bondoso, pô. Só o Ronaldo. Joguei com o Ronaldo e o Neymar esse dia. Vitor, agora ele falou Ronaldo. O quê? Mano, se tu é youtuber comigo, tu não vai ver. Hã? O que é que uma coisa tem a ver com a outra, caralho? Eu não é youtuber! Você é youtuber? Como é que o seu nível é 13, porra?
O meu é zero e eu sou youtuber. Fraco, lixo. Tu não tem canal, seu fraco. Ai, mano, sério. Dá um soco, dai! Vai! Obrigado, velho. Vamos para um jogo de adultos agora, ou pelo menos de adolescentes que já têm um bocadinho de, como é que eu digo, cérebro. Vamos. Taxi. Opa, cuzão. Que senhor aqui gostaria de ir? É, para a praça principal. Perfeito. Avenida Paulista. A viagem é 3 mil. Já dá para ver pela voz que a pessoa já é uma pessoa decente, tá ligado? Peço desculpa, eu realmente não gosto de crianças. Se tem alguma criança que está assistindo, você é legal, tá? Eu não gosto de crianças, mas eu não gosto da maioria. Mas se você está assistindo este vídeo, é porque você é meu inscrito e do Psycho. E se você é uma criança minha inscrita, então você é legal, tá? Mas as outras crianças não são. Só você é que é legal. 3 mil? É que tá muito caro a gasolina. E pra ter esse luxo aqui desse carro e a velocidade, não é fácil de manter. Tô ligado. Ah, sim. Tá bom aqui? Tá ótimo. Não, foi 30 reais aqui. Não, foi 3 mil. Não, 30 reais. 3 mil. Não. Não. 30 de novo, senhor. Chegou aí? Vai ficar puto? O que tá acontecendo? Tá me levando pra onde? Mano, tá sendo sequestrado! Polícia! Tá me sequestrando! Mano, what the fuck? Polícia! Lorim me sequestrou! Ainda roubou 90 conto meu! 90 conto? Tá conto? Claro, porque era 3 pila, tu me mandou 90 real, mano. Então, 3 pila te mandou. Então, e por causa disso você tá sequestrando o cara, seu louco? Mandei 30. O Lourinho roubou 90 conto meu e ainda fugiu. Nossa, vocês podem me dar uma arma? Eu posso colocar você na cadeia, né? Vou deixar vocês aqui, tá? Tá bom. Esse foi o tutorial de como pegar um táxi de graça. É isso aí, mano. Ô, mano, desce no meu carro aí, filhão. Ó, táxi. Aí, mano, meu Deus do céu, velho. Táxi, metade do preço aqui, ó. Ih, rapaz, tá roubando minha criança dela aí. Tá fazendo por quanto aí? Ih, rapaz. R$5. Cara, pode entrar. R$5 até lá na praça? Ah, então pode levar. Vai num banco lá, tá? Pera aí, que o vídeo nesta parte não sei porque ficou mais baixo o som. É, foi da praça lá. Tá, pera aí. É ok, aumentei um pouquinho, aumentei um pouquinho. É o banco da praça lá. Beleza. Mas qual banco? É o que tem o vermelhinho, tá ligado? Não. É o Santander. Praça. É. Porra, também é a Santander no Brasil, caralho. É mesmo. Não vou comentar, não. Mas no banco? É, no banco. Essa praça aqui? Não, pô. É a praça central, pô. É suposto eu saber quais são as ruas do GTA? Não, doido. Essa praça aqui? Não, essa praça não. Ah, tá. Pera, então. Vou procurar, então. Pronto. No banco da praça, pode ser? Não, pô. Mano... Você já... Que isso? What the fuck? Não, mano. Eu vou guiar. Então, vira pra esquerda. Vira. Pra esquerda. Bota pra trás. Pra trás. Na esquerda? Pra trás. Não, meu pra Deus, trás. Meu Deus, Psycho. Hoje nós tava mano, eu já iria é, ficar puto, Psycho. Se fosse eu já direita tava muito agora. Puto. Pra cá? É, direita. Tá. Pra virar. Na direita ali? Não, meu direita. Meu Deus, Psycho. Ai, caralho. Direita de trás, pô. Pera. Direita. Não, mano. Era melhor nós ir a pé, velho. Mas por que é que não tem carro, velho? É caro um carro no GTA Online? Vira direita. Tá, na próxima direita eu vou virar. Não, mano. Foda-se, Psycho. Por direita, mano. Até eu tô ficando puto, Psycho. Tô ali na frente. Vou fazer essa pra vocês. Não. Vou ficar aqui mesmo. Relaxa, não. Vou deixar. Eita, porra. Ou na moral, mano, qual é Psycho, normal, velho. Eu faria o mesmo. Ah, se fuder, velho. Vira homem. Para com isso, por favor. Que porra foi esta? YouTuber favorito. Ou na moral, qual é o YouTuber favorito de vocês? Ah, se fuder, velho. Vira homem. Vira homem. Tá jogando CS e tá dizendo pra... Ah, vai se fuder, moleque. Vai lavar esse pinto. Eu, hein. Com isso, por favor. E aí, pessoal? YouTuber favorito Lucas Marques. Oh, tu gosta de ketchup, mano? Tu gosta de ketchup? Nossa, são muito escrotos no CS, mano. Ou qual molho favorito de vocês? Eu gosto de ketchup. E pimenta. Molho de pimenta, acho que é melhor. Porra, molho de pimenta legal, é melhor? Legal. Vai tomar no cu então, né? Filha da puta. Pra que isso?
Arrombado do caralho. Faz isso, mano. Porra, fica puto, bicho. Aí, DM, para de... Oh, mano, o que que tem? Muito pimenta legal, Psycho. Entregar, velho. É, mano, tô tentando. Tadinho, velho. Vai na frente, DM. É tua chance de mostrar que tu é capaz. Mano, vai lá, vai lá. Capaz é você, mano. Aí, DM. Qual é o teu molho favorito, velho? Ele morreu na hora. Nunca conseguiu responder à pergunta de qual era o molho favorito dele. Iniciando voto para expulsar alguém aleatório assim que entrei. Não queria dizer nada, mas ele tá usando o hack. Pode quicar. Pode quicar, pode quicar. Meu Deus! Pode quicar. É igual a Among Us, foda-se. É igual a jogar Among Us em sala pública. Tu tá de hack. Eu não tô de hack. Eu não tô de hack, porque que vai mentir? Ó, tá vendo? Não tô de hack. Ah, mano, expulsaram o cara. Pelo fundo, aí, pelo fundo. Eita, pera aí, rapidinho, rapidinho. Tá trolando, né, velho? Rapidinho. Eu comecei uma partida de Mario Kart agora. Foi forte. Cara, você tá zoando, né? Leva a porra da bomba. Pera aí. Dropa C4, cala a boca. Dropa C4, pera aí, pera aí. Dropa C4, pera, cara. Porra, rapidão. Vai acabar o tempo, burro. Vai cortar, velho, papo reto. Eu tô quase ganhando. Denuncia esse filho da puta aí, ó. Pera aí, rapidinho. Ai, se fudei, bicho. Meu Deus do... Meu Deus do céu, não há regras em jogos online. Todo mundo chama todo mundo, todo mundo chama todo mundo. Ô galera, vim na humildade aqui pedir uma doação. Eu preciso comprar um PC gamer. Se vocês quiserem me ajudar, vou mandar meu PicPay aí no chat. Manda... Meu Deus, mano, pra que isso? Dá meu PicPay no chat pra vocês me ajudarem. Meu sonho de comprar um PC gamer. Mano, a vozinha do Psycho e a musiquinha realmente deu vontade de ajudar mesmo, velho. Quanto é que você quer, mano? Arruma um emprego. Eu já tenho emprego, sou youtuber. Procurei Manuel Ketchup. Manuel Ketchup, cara. É, mostra o seu talento, certo? Ele é youtuber. Eu só quero um PC gamer. Só isso, é meu sonho. Não sei que não vai virar um concreto não, filha da puta. Eu vou mandar pra que no isso, no irmão? Chat, quem puder ajudar. Se quer comprar mandei, PC mandei. Game, tu que não vai dar esse teu cu não pra não comprar. Para de se desumir. Só tem hétero no CS, não é hétero escroto da porra, mano. De namoral, só que... Hétero top, tá? Não é hétero normal, é hétero top. Hétero todos, quase toda a população hoje em dia. Hoje em dia e sempre. É, mas estou falando do hétero top. Queria um PC gamer, é meu sonho. Vai virar um concreto, filha da puta. Cala a boca, hétero. Mano, paus no cu, velho. Vai jogar um joguinho com gente legal. Licença sair da porta, por favor. O meu teclado descarregou, pera aí. Meu Deus. Aí, galera, tá tendo tiroteio aqui? Não, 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 não tá não. Sai daqui, tá vai, mano, sai daqui, velho. Ah, e aí? Que jogo é este? Tu usa drogas? Eu uso. Aqui, ó. Tu me dá 40 mil, aí eu te arrumo a droga. Olha o Steve do Minecraft. Caralho, olha o Steve do Minecraft passando ali. Vai pro Mine, velho. No Mine tem pessoas legais. Aí, Steve, dá uma carona aí. Roubou o carro do Steve. Tá porra, moleque. Eu fui preso, ah, velho. Não. Aí, me solta da prisão. Dá de... Eita porra. Opa, e aí, mano? A gente vai fugir daqui? Vocês são meus amigos? Sai, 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 sai. Meu Deus. Ô, me salva. Oh, mano, o que que é o cara... Ai, mano, meu Deus do céu, sai. Você tá... Até eu tô ficando puta alguma vez. Tava aqui. Tô preso injustamente. 30 anos depois? Ué, foi tu que roubou meus 35 mil, é? Não foi? Eu? Tá ficando é doido. Aí, policial. Tá ficando é doido. Aquele cara ali roubou 35 mil, meu. O senhor tava aqui. Ó, tá vendo? Dá pra entender nada que ele fala. Boa, Psycho. Ali na frente, ali atrás, ó. O policial manda ele me abordar e tentar pegar uma arma aqui, ver se tem alguma arma aqui pra te fazer. Me assaltou com essa faca na mão dele aí. Mas essa faca não dá dano, meu querido. Senhor, você está equivocado. Então, senhor, não foi ele, não. Senhor, você está equivocado. É. Ô. Tô ligado o que tu fez. Tô ligado o que tu fez. Se tu me der 35 mil, eu não conto pra ninguém.
Foda-se, nem responde. Carro de alguém. Eu entendi que era um carro de alguém. Aí, ó. Falou muito, agora é o carrão que eu tô. Ué, também posso comprar esse aí, não? Pode não. Pô, tem posso, não quero. Então me dá 35k aí pra ver se tá rico mesmo. Será que... Ah, pensava que ele ia dar, velho. É, cara. Caralho. Que o demônio vai cair no sul. É um Hitman. Contratando um Hitman pra ele com o dinheiro que ele me deu. Nossa, cara, você é muito babaca, velho. Lá da nossa vaca. Nossa, sai, comprei aqui, mano. Ah, não. Eu sei, só que tipo assim, é, lembra daquela outra... Ai, uma criança! Não, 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 nada a ver, nada a ver isso aí. Passa daqui, velho, vai ser mendigo. Pode, quem é esse? Filho da... Esse carro aqui. Tchau! Tá, pô! Que foi? O que que eu fiz, velho? Que é? Meu... Ô, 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 tchau. Next. Tá, não foi banido. Na real, você é lixeira. Ô, Miranha, entra aqui dentro, Miranha. Vem cá, Miranha. Eu adoro Miranha, o nome é o melhor nome do mundo. É Miranha, ah, velho. Que é 3 milhões, mano. Não pode faltar isso. Hã? Não, eu quero ficar aqui, eu quero ver. Bora, Homem-Aranha, passa o dinheiro pra nós. Que isso? Deixa eu passar, vai, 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 vai. Peraí, peraí, só carregar meu celular ali, rapidão. Mano, filho, ai, Psycho. Mata ele! Eu sou a favor de matar o Psycho neste momento. 2 3 Ele saiu mesmo, mano, olha que cu, velho. Hello! What the fuck? Hello! Tem um macaco aqui! Macaco, macaco! Atira da rua! Toca ali no ladinho! Ah, ele me tira da rua! Não, o que está? Tá de boa aí? Sacanagem. É, não. Nossa, sacanagem mesmo. Oh, ele que pediu pra passear. Tô vendo isso aí, tô vendo esse próprio. Ai. Next, Rust, ok, não, vamos. Ô, oh, espera aí, espera aí. E aí, galera, me dá uma nossa, cara. Nossa, Psycho, mas você deve ter o mesmo um PC gamer, tanto jogo foda no mesmo vídeo. Carona. Vou me dar uma carona aí, pessoal. Tô sendo levado de carona. Eu entendi. Para de quebrar o carro, seu pau no cu. Quebra o carro aí, ó. No Uber, joga pra fora o passageiro. Eita, nem sabia que quebrava, foi mal. Para, mano! Matou, opa. Matou. E aí, Solão? What the fuck, o que é isto? Parece um Alanzoca, velho. Tem um Alanzoca pelado aqui. Tô solo, tô solo. Vamos jogar junto nessa porra. Solo ninguém é ninguém aqui, não. Ó, vamos fazer assim, ó. Primeiro que a gente acha, a gente mata. O problema é isso, meu filho. Mas a gente matar. Welcome to Sam. O primeiro que a gente achar, a gente mata. Ai, caralho, foi sem querer, peraí. Filho da puta. Queria um caralho. Ó, ó, vem pra perto não, vem pra perto não. Não, vou andar contigo, vou andar contigo. Distância social, você já ouviu falar nisso? Ó, ó. Olha, boa. Ó. Não, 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 relaxa, eu tô solo. Ó, vem não, com essa bilunga velha mole pra cá. Não, vem não com essa bilunga velha mole. Ah, mano, eu adoro o Nordeste. Eu tenho certeza que isto é fala de Nordeste. Ó, vem não com essa bilunga velha mole pra cá. É Nordeste, velho. Só pode ser Nordeste, mano. A maneira do nordestino falar é a melhor vertente de toda a língua portuguesa em todo o planeta Terra, velho. Relaxa, não vou te bater, velho. Falar. A porra que confia. Olha o cara lá atrás, ó. Acabou de respawnar. Vamos pegar ele. Atacar! É, amiguinho. Ó, oh, agressão, agressão. E aí, se comunica ou... Oi. Olha o distanciamento social aí.
Nossa. Ei, viado. Branco desgraçado. Branco desgraçado. Sem querer, foi sem querer. Não, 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 vem cá. Sem querer o caralho. Você vai queimar no fogo do inferno agora, desgraçado. Foi sem... Eita porra, foge, mano. Eu saí do jogo, eu saí do PC, sem velho. Sem querer, velho, tô falando. Duas vezes que é sem querer. Perdeu. Vem não com essa bilunga velha mole pra cá. Vem não com essa bilunga velha. Nossa, de fala noite. Comigo. Eu preciso de amigos. Não, mano. Lobo solitário, mano. Amigo, amigo. Please. Posso ser seu amigo? Não, mano. Não, mano. O cara é espanhol. Deixa eu... Argentino. Posso ser seu amigo. Só tenho time, mano. É argentino. Sou teu amigo. Tem hambre, mano? Fome. Tengo. A musiquinha, o cara bota uma musiquinha estilo espanhol. Não, mano, não. Ele comeu? Não, mano, cocinada, não cruda. Ah, ok, tem de cozinhar. Não, mano, pero esa no, mano. Nossa, Psycho! Até eu tô ficando puto, Psycho! Mata o Psycho, exatamente. Psycho, foi bem feito, peço desculpa, mano. O que é que você tá fazendo? O que é que você tá fazendo, Psycho? Oh. Eita... Oh, só quero amizade. Só amizade. E aí, meu brother? E aí? E aí? Comecei a jogar agora, nem sei o que eu tô fazendo nesse jogo. Aquela base é tua? Aham, uhum. Quer ir lá? Vamos. Como que eu faço pra me curar? Vamos lá que eu te dou. Ó, vai lá. Tidinho, velho. Não seja pau no cu com ele. Ah, bate na porta, fala que tu é amigo do Manuel, que eles vão deixar tu entrar. Então é isso, esse aí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês ainda não sabem, eu tô postando todo dia lá no meu outro canal, Kaká Psycho, que é basicamente o que era esse canal aqui antes, gameplay editada todo dia. Então se você não sabia, vai lá se inscrever, porque nesse meio tempo saiu vídeo pra cacete e tem uns vídeos lá da hora pra você assistir. Tá bom, eu vou lá. Se você quiser. E esse vídeo aqui eu sei que deu uma atrasada, mas é porque eu ainda tô tentando conciliar tudo junto desses canais. Tá dando um trabalho do caralho, mas mesmo assim eu tô curtindo fazer. Então me dá uma ajuda. Isso é que importa, velho. Tinha aí compartilhando esse vídeo aqui, por favor. E é isso, mano. Já vou começar a trabalhar no próximo vídeo. E é nóis. Tchau. Tchau. Tem um mosquito. Sai do meu setup, seu filho da... Olha, seja membro. Ah, ok. É isso aí, gente. Espero que tenham gostado da minha reação. Mais um vídeo do Psycho, não é? Mano, eu gostei do vídeo pra caralho. Houve partes muito engraçadas. Houve partes que até eu me irritei com o Psycho. Mano, é sério. Eu já tinha saudades do Psycho aqui no canal. E ainda bem que voltou, não é? Se quiserem mais vídeos do Psycho lá do KK Psycho, é só dizer aí em baixo. Inscrevam-se no canal Lives do Salvatore, onde eu vou postar lives e VODs e clipes e blá blá blá. Fiquem bem. E até à próxima. Tchau!